vidi viri vodo dido. Isso aqui é novo, Tom? É. Novinho. É? É um negócio que estou fazendo para a Globo. E diz uma coisa, você vai botar a letra mesmo? Estou botando. É essa aqui, que aqui está. Uhum. É o tema da novela, né? Dessa nova novela? Da nova novela. Então isso aqui é um furo de reportagem. Eu não sei, vocês me obrigam a tocar sempre o que eu quero ocultar, né?